tudo isso vai reverter para vocês mesmos, porque é um bem-estar aqui para a matriz. Primeiro vamos ver aí o Luiz, que eles venderam aí também uma rifa de perfumes. Então vamos ver para quem que é o ganhador. Às vezes você fica 2 minutos com quem atende você, você vai ali,
para nunca mais eu voltar nesse lugar. Me fez mal. Não vim para isso. Quase que tirou meu apetite. Quase estragou meu dia. Não serve. A irritação. Nós bem sabemos que às vezes, até por causa da situação de saúde que nós vivemos, e dependendo de tudo que nós usamos para manter a saúde, nós ficamos um pouco irritados. Às vezes as nossas debilidades também nos irritam, mas os outros não têm nada a ver com isso. Nós temos que aprender a administrar a irritação. O que, que o outro tem que ver se estamos irritados ou não? Não precisamos ficar assim. Pedir a Jesus que nos cure. Como que é difícil viver com fulano que está todo dia irritado. Não é bom. Precisa procurar um médico o quanto antes. Precisa procurar Jesus. Precisa pedir a Ele que cure, que lave esta alma, que Ele coloque o remédio na ferida, porque está doendo e nós estamos irritados por isso. Que as maledicências e toda espécie de maldade não habite entre nós. Não permita que isso aconteça conosco na sua casa. Meus queridos, o Senhor Jesus bondosamente pensou no alimento em todos os momentos da nossa vida. Por isso que você, lá próximo da sua mesa, você agradece a Jesus pelo alimento que você tem. Você pede a Jesus que abençoe tudo que você vai consumir, comer, beber, porque é uma dádiva do Senhor. Você poder sentar com os seus, você poder estar ali e usufruir dos frutos do vosso trabalho com saúde, em paz. Às vezes até preocupado com o dia de amanhã, mas esse momento do alimento, o momento da nossa refeição, ele é sagrado. Vamos deixar de lado um pouquinho e vamos nos ater e agradecer a Deus por tudo que Ele providentemente colocou na nossa mesa. Mas o Senhor Jesus não esqueceu de nós, nem mesmo na hora da nossa enfermidade. Os ministros aqui da paróquia, como de outras da igreja, eles visitam constantemente os irmãos que não podem estar conosco, que estão impossibilitados. Quando Pedro esteve preso, os Atos Apóstolos dão testemunho, a igreja não deixou de rezar por ele. E ele sentia-se lá fortalecido em comunhão. Assim também os irmãos que não podem estar fisicamente conosco, eles se sentem fortalecidos pela oração da igreja de Cristo, onde o Senhor é o pastor e mais. Ele os alimenta com o vosso corpo e com o vosso sangue. Aqueles que estão já entregando-se totalmente aos cuidados de Jesus, eles não partem para lá com fome. Eles são alimentados. A Eucaristia para eles chama viático. Viático é o alimento para o caminho. Se você come dessa carne, se você bebe desse sangue, você tem parte comigo. Mesmo que você morra, você viverá. Então, meus irmãos, nós nos colocamos prontos para dizer a Jesus: nós aceitamos o vosso corpo para edificar cada um de nós, as nossas famílias. Nós queremos o pão que o Senhor nos oferece, o pão da vida, que nos alimenta. Mas nós queremos também esta graça de crer, a fé, que é uma dádiva que Ele nos deu. Nós cremos. Esses outros olharam e disseram: o que esse homem pode fazer por nós? Nós conhecemos um carpinteiro, o José. Ele trabalha aqui conosco. Olha essas mesas, olha aí essas cadeiras todas, é obra da sua mão. Conhecemos o pai dela, o Joaquim, a Ana. É mulher igual as outras qualquer. E esse daí? Esse daí cresceu aí junto de nós. Cresceu em Nazaré. O que que ele pode fazer? Meus queridos,
Deus nos dá um testemunho maravilhoso. Maravilhoso. Vocês têm lembrança na cabeça de vocês? Lembra da menininha que nasceu lá na sua casa, o bebezinho? Quem que é ele? Quem que é? Quem é ele hoje? Lembra daquele menininho bonitinho, lindo, que você disse assim, tem a cara do pai, tem a cara da mãe, e o bebezinho tinha a cara de ninguém. Mas sempre para lembrar o pai, fala, é igual o pai. É igual a mãe, também não. Tem o nariz da mãe, tem o cabelo do pai, mas nem cabelo não tem. Então não é. Mas o lindo, é um filho seu. O filho que Deus te deu, a sua filha. E você acreditou nessa criança. É muito mais do que eu estou vendo. Será muito mais do que nós pensamos. E quem ele é hoje? Continua sendo seu filho. Mas você sabe que ele é humano e também ele é divino. E essa divindade que eles não foram capazes de ver em Jesus. Essa divindade que ainda nós temos dificuldade para ver. Quando Tobias casou com Sara, ele acordou a esposa à noite e disse, minha querida, vamos fazer uma prece a Deus, porque nós dois somos filhos dele, vamos fazer. E ela concordou com ele, e os dois lá na cama fizeram uma prece a Deus. E sabe o que Tobias pediu? Pediu o seguinte, Senhor, primeiro estamos maravilhados. Eu e a Sara. Porque olha nós aqui. Olha nós aqui no leito. Nós nos amamos, nós nos encontramos. Tudo isso é graça do Senhor. Estamos maravilhados. Mas eu queria pedir ao Senhor, encarecidamente, olha como nós nos amamos. Que nós possamos terminar juntos. Que possamos viver também a nossa velhice com o mesmo afeto, com o mesmo carinho, com o mesmo amor que nós estamos vivendo esse começo da nossa vida familiar. E os dois disseram juntos, que assim seja. Amém. Amém. Que assim seja. Então, encarecidamente, nós pedimos a Jesus que nos fortaleça, que Ele nos dê essa graça de alimentar a nossa vida constantemente com o vosso corpo e com o vosso sangue, porque nós necessitamos. E que Ele também nos anime, levante a nossa vida e diga, vai adiante, porque tem um caminho promissor, lindo, maravilhoso, que está nas suas mãos. E eu estou abençoando, abrindo as portas para que você possa frutificar em boas obras, porque você pertence a uma árvore boa. O tronco que sou eu, os galhos são vocês, os rebentos e os frutos você está vendo com seus próprios olhos, os frutos das suas mãos. Que Deus lhes dê essa graça e que vocês se empenhem em viver com alegria esta semana. Saiba que a igreja inteira está rezando pela sua casa, pelo seu lar, pela sua família. Então você reze também. Coloque os vossos joelhos no chão, agradeça a Deus, mantenha as mãos abertas para receber os frutos da oração da Igreja de Cristo, onde Ele é o Senhor. Eu vou dizer da Sagrada Família e vocês dirão a nossa família possa ir. Jesus, Maria e José, a Sagrada Família de Nazaré, a nossa família possa é. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e no morreram. Eis aqui o pão que desce do céu,
quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. E domingo, nesse horário, nós não teremos missa aqui, no próximo domingo. Nós temos a missa das 8 e não teremos a missa das 10. Porque a missa será às 9 horas lá na Sagrada Família. E depois da missa nós desceremos em procissão, caminhando, cantando, até a catedral, e lá o bispo dará a bênção para todos nós e retornaremos. Daí você pode dizer assim, ah, mas e o meu carro, como é que fica? Não tem problema. Você vai com a sua família, os outros que podem caminhar conosco, e você que está dirigindo, leva o carro atrás da procissão. Nós vamos descendo e lá você pega a sua família e retorna para a sua casa. E 9 horas nós participamos da Santa Missa lá na Sagrada Família. Para que tudo isso aconteça da melhor maneira possível, você reze nessa intenção. E no sábado, ah, mas eu posso entrar caminhando, e claro, só tomar cuidado com os carros que estão ali, entra ali, já está os irmãos da pastoral, a família, já está também o pessoal da renovação, está os ministros, os outros todos que estão aí juntos, o acolhemos e eles farão para vocês, pedindo ao Espírito Santo que possa ungir-nos com esta oração para edificá-los no lar, na família, que você vive, que você mora e que você habita. Então, com esta entrada da Sagrada Família, nós celebramos com alegria a abertura na paróquia. Depois pediremos a bênção para a Adriana, o Ricardo, a Paula e o Ciro, ficaram até agora como coordenadores. Depois eles se reuniram aí e eles passaram essa incumbência para os dois. Então, agora nós estamos começando com alegria este tempo novo da Semana Nacional da Família. Vamos ficar aqui. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Nos coloquemos prontos para que Ele nos dê a graça e nos ofereça, e nós assim a recebamos, a sua divina misericórdia. Façamos um suave penitência. Thank you.
Seio de uma família. E hoje nós te agradecemos. Pelo Pai que nós tivemos. Pelo Pai que temos. Mas acima de tudo, a Jesus nosso Senhor. Que nos permitiu chamar o vosso de nosso Pai. Por isso nós pedimos ao Senhor que conceda a graça de um bom pastoreio, como concedeu a Paula e ao Ciro. Conceda também ao Ricardo e à Adriana. Por isso que o Ciro e a Paula entrego nas mãos deles essa presença magnífica. E claro, o samba tem que permanecer na feijoada também. E teremos também pessoal aí que vai estar com o samba na língua. E quem sabe, se você quiser dançar um pouco, fique à vontade. Mas será dia 1º de setembro. E nessa feijoada é um pouquinho diferente, porque teremos também sorteio. Quem sabe você pode começar melhor também financeiramente no mês de setembro. Nós estamos vendendo lá na Pastoral do Dízimo e também aqui na Secretaria da Paróquia. Tem os irmãos da Pastoral que já pegaram os carnezinhos. Estamos vendendo dois tipos de refeição. A feijoada é o mesmo, o alimento é o mesmo. Dois tipos de prato. O primeiro é o kit que você leva para a sua casa, custa R$55. Vem quase 1 quilo de feijoada. Não pode ser 1 quilo porque você derrama no caminho. Então é quase 1 quilo. Mas a feijoada daqui tem mais carne que feijão. Mas tem feijão também. E custa R$55. Se você comprar, você está concorrendo para cada número ali de cartela, R$1.000. Então, além de comer a feijoada, você pode ser sorteado. Esse prêmio não é transferível. Ah, não encontramos um fulano, vamos ter que passar a sortear de novo. Não. Sorteou seu número ali, é o seu. Por isso que eles estão pegando o celular para ligar para você, você pode vir. Só que você não deixa para a última hora. Ah, eu posso pagar só depois do pagamento. Não tem problema, você tem crédito, você é pessoa justa, boa, honesta. Manda lá o Paulinho, que está lá no Dízimo hoje, a esposa lá. Manda o João também, pendurar lá. Depois você paga. E se quiser comprar no cartão, no Pix, fique à vontade. Ah, eu preciso dividir. Divide. Só não pode dividir a família, mas o dinheiro pode. Então, fique tranquilo, pode dividir. Mas eu quero comer aqui mesmo. Então, é o prato gourmet. O famoso gourmet do Rodrigo. É o prato feito, não é nada, né? Então, mas é bastante também.
ano passado quase teve gente que não conseguiu comer, né? Mas é muito bom. E poderá comer aqui, ter uma boa música. Este prato custa R$30 e também concorre R$300. Então, se você já foi embora, se já comeu, não tem problema. O seu número está ali, nós vamos ligar para você e você vem buscar o seu R$300. Essa feijoada será o primeiro empenho para a nossa tentativa de climatizar aqui a Igreja Matriz. Para a gente se livrar daquelas moscas, aqueles mosquitinhos, talvez a gente consiga com o ar-condicionado. Então nós vamos aplicá-lo e depois teremos também os outros dias das festividades aqui, nos dias de novena da Senhora da Piedade, que começa dia 6 de setembro. Então estou falando da feijoada, não deixe para a última hora. Comente ali ou ligue lá na paróquia e compra lá o seu kit e poderá participar conosco também. Tudo isso vai reverter para vocês mesmos, porque é um bem-estar aqui para a matriz. Primeiro vamos ver aí o Luiz, eles venderam aí também uma rifa de perfumes. Então vamos ver para quem que é o ganhador. Para com os irmãos,
porque ele foi caridoso conosco, piedoso para com o vosso Pai, e entregou-se por nós, oferecendo-se como vítima agradável a Deus. Mas não deixe triste o Espírito de Deus que habita em vós. O apóstolo nos convida, não permita. Por isso, mantenha feliz, alegre o Espírito do Senhor que está em vós, porque vocês fostes todos ungidos quando da entrega dele na cruz. Nós somos e fomos salvos, alcançados. Por isso, elimine o que não faz bem a você, o que não é bom para a família. Já pensou você? Até nós fugimos disso, né? Nossa, aquela mulher, aquele homem, ele é rapaz, como são amargos, azedos. Às vezes você fica 2 minutos com quem atende você, você vai ali, fala, nunca mais vou voltar nesse lugar. Me fez mal, não vim para isso. Quase que tirou meu apetite, quase estragou meu dia. Não serve. A irritação, nós bem sabemos que às vezes, até por causa da situação de saúde que nós vivemos, e dependendo de tudo que nós usamos para manter a saúde, nós ficamos um pouco irritados. Às vezes as nossas debilidades também nos irritam, mas os outros não têm nada a ver com isso, né? Nós temos que aprender a administrar a irritação. O que o outro tem que ver se estamos irritados ou não? Não precisamos ficar assim. Pedir a Jesus que nos cure. Como que é difícil viver com fulano que está todo dia irritado. Não é bom. Precisa procurar um médico o quanto antes. Precisa procurar Jesus. Precisa pedir a Ele que cure, que lave esta alma, que Ele coloque o remédio na ferida, porque está doendo e nós estamos irritados por isso. Que as maledicências e toda espécie de maldade não habite entre nós. Não permita que isso aconteça conosco na sua casa. Meus queridos, o Senhor Jesus bondosamente pensou no alimento em todos os momentos da nossa vida. Por isso que você, lá próximo da sua mesa, você agradece a Jesus pelo alimento que você tem. Você pede a Jesus que abençoe tudo que você vai consumir, comer, beber, porque é uma dádiva do Senhor. Você poder sentar com os seus, você poder estar ali e usufruir dos frutos do vosso trabalho, com saúde, em paz. Às vezes até preocupado com o dia de amanhã, mas esse momento do alimento, o momento da nossa refeição, ele é sagrado. Vamos deixar de lado um pouquinho e vamos nos ater e agradecer a Deus por tudo que Ele providentemente colocou na nossa mesa. Mas o Senhor Jesus não esqueceu de nós, nem mesmo na hora da nossa enfermidade. Os ministros aqui da paróquia, como de outras da igreja, eles visitam constantemente os irmãos que não podem estar conosco, que estão impossibilitados. Quando Pedro esteve preso, os Atos Apóstolos dão testemunho, a igreja não deixou de rezar por ele. E ele sentia-se lá fortalecido em comunhão. Assim também os irmãos que não podem estar fisicamente conosco, eles se sentem fortalecidos pela oração da Igreja de Cristo, onde o Senhor é o pastor, e mais, Ele os alimenta com o vosso corpo e com o vosso sangue. Aqueles que estão já entregando-se totalmente aos cuidados de Jesus, eles não partem para lá com fome, eles são alimentados. A Eucaristia para eles chama viático. Viático é o alimento para o caminho. Se você come dessa carne, se você bebe desse sangue, você tem parte comigo. Mesmo que você morra, você viverá.
Então, meus irmãos, nós nos colocamos prontos para dizer a Jesus: nós aceitamos o vosso corpo para edificar cada um de nós, as nossas famílias. Nós queremos o pão que o Senhor nos oferece, o pão da vida que nos alimenta. Mas nós queremos também esta graça de crer, a fé, que é uma dádiva que Ele nos deu. Nós cremos. Esses outros olharam e disseram: o que esse homem pode fazer por nós? Nós conhecemos um carpinteiro, o José. Ele trabalha aqui conosco. Olha essas mesas, olha aí essas cadeiras todas, é obra da sua mão. Conhecemos o pai dela, o Joaquim, a Ana, ela também é mulher igual as outras qualquer. E esse daí? Esse daí cresceu aí junto de nós, cresceu em Nazaré. O que que ele pode fazer? Meus queridos, Deus nos dá um testemunho maravilhoso. Vocês têm lembrança na cabeça de vocês? Lembra da menininha que nasceu lá na sua casa, o bebezinho? Quem que é ele? Quem que é? Quem é ele hoje? Lembra daquele menininho bonitinho, lindo, que você disse assim: tem a cara do pai, tem a cara da mãe, e o bebezinho tinha a cara de ninguém? Mas sempre para lembrar o pai, fala: é igual o pai, é igual a mãe, também não. Tem o nariz da mãe, tem o cabelo do pai, mas nem cabelo tem. Então não é. Mas é lindo, é um filho seu. O filho que Deus te deu, a sua filha. E você acreditou nessa criança. É muito mais do que eu estou vendo. Será muito mais do que nós pensamos. E quem ele é hoje? Continua sendo seu filho. Mas você sabe que ele é humano e também ele é divino. E essa divindade que eles não foram capazes de ver em Jesus, essa divindade que ainda nós temos dificuldade para ver. Quando Tobias casou com Sara, ele acordou a esposa à noite e disse: minha querida, vamos fazer uma prece a Deus, porque nós dois somos filhos dele. Vamos fazer. E ela concordou com ele. E os dois lá na cama fizeram uma prece a Deus. E sabe o que Tobias pediu? Pediu o seguinte: Senhor, primeiro estamos maravilhados. Ele é sábio. Porque olha nós aqui. Olha nós aqui no leito. Nós nos amamos, nós nos encontramos. Tudo isso é graça do Senhor. Estamos maravilhados. Mas eu queria pedir ao Senhor encarecidamente: olha como nós os amamos, que nós possamos terminar juntos, que possamos viver também a nossa velhice com o mesmo afeto, com o mesmo carinho, com o mesmo amor que nós estamos vivendo esse começo da nossa vida familiar. E os dois disseram juntos: que assim seja. Amém. Amém. Que assim seja. Então, encarecidamente, nós pedimos a Jesus que nos fortaleça, que Ele nos dê essa graça de alimentar a nossa vida constantemente com o vosso corpo e com o vosso sangue, porque nós necessitamos. E que Ele também nos anime, levante a nossa vida e diga: vai adiante, porque tem um caminho promissor, lindo, maravilhoso, que está nas suas mãos. E eu estou abençoando, abrindo as portas, para que você possa frutificar em boas obras, porque você pertence a uma árvore boa. O tronco que sou eu, os galhos são vocês, os rebentos e os frutos. Você está vendo com seus próprios olhos os frutos das suas mãos. Que Deus lhes dê essa graça e que vocês se empenhem em viver com alegria esta semana
saiba que a igreja inteira está rezando pela sua casa, pelo seu lar, pela sua família. Então você reza também. Coloque os vossos joelhos no chão, agradeça a Deus, mantenha as mãos abertas para receber os frutos da oração da Igreja de Cristo, onde Ele é o Senhor. Eu vou dizer da Sagrada Família e vocês dirão a nossa família vossa. Jesus, Maria e José, a Sagrada Família de Nazaré, a nossa família vossa é. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e no entanto morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer, nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne, dada para a vida do mundo. Palavra da salvação. E domingo, nesse horário, nós não teremos missa aqui, no próximo domingo. Nós temos a missa das 8 e não teremos a missa das 10. Porque a missa será às 9 horas lá na Sagrada Família. E depois da missa nós desceremos em procissão, caminhando, cantando, até a catedral, e lá o bispo dará a bênção para todos nós e retornaremos. Daí você pode dizer assim, ah, mas e o meu carro, como é que fica? Não tem problema. Você vai com a sua família, os outros que podem caminhar conosco, e você que está dirigindo, leva o carro atrás da procissão. Nós vamos descendo e lá você pega a sua família e retorna para a sua casa. E 9 horas nós participamos da Santa Missa lá na Sagrada Família. Para que tudo isso aconteça da melhor maneira possível, você reze essa intenção. E no sábado, ah, mas eu posso entrar caminhando aí, claro, só tomar cuidado com os carros que estão ali, entra ali, já está os irmãos da pastoral, a família, já está também o pessoal da reclamação, está os ministros, os outros todos que estão aí juntos, o acolhemos e eles farão para vocês, pedindo ao Espírito Santo que possa ungir-nos com esta oração para edificá-los no lar, na família, que você vive, que você mora e que você habita. Então, com esta entrada da Sagrada Família, nós celebramos com alegria a abertura da paróquia e depois pediremos a bênção para a Adriana, o Ricardo, a Paula e o Ciro ficaram até agora como coordenadores, depois eles se reuniram aí e eles passaram essa incumbência para os dois. Então agora nós estamos começando com alegria este tempo novo da Semana Nacional da Família. Vamos ficar aqui. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus. Nos coloquemos prontos para que Ele nos dê a graça e nos ofereça, e nós assim a recebamos a sua divina misericórdia. Façamos nosso ato de penitência. Jesus, manso e humilde de coração. João capítulo 6, versículo 52. O pão que eu darei, diz o Senhor, é a minha carne pela vida do mundo. Oremos. Nós nos pedimos, Senhor, que acolhamos nossos sacramentos, nos salve,
bênçãos que vêm de vós, concede a nós a alegria desta mesma bênção. Por intercessão de São José, Pai de Jesus, putativo, Deus Pai Todo-Poderoso, vos conceda a graça da sua bênção. Possa Ele livrar-nos de todo mal e conduzir-nos à vida eterna. A intercessão em seu favor de Nossa Senhora da Piedade, São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Meus caros, uma palavrinha rápida. Nós estamos já lá na pastoral do dízimo, também com o pessoal da pastoral dos cumprimentos, nós estamos vendendo a feijoada que será para a aplicação da climatização aqui da UTIs. Vamos colocar ar-condicionado para ver se a gente fica livre daqueles famosos mosquitinhos que você já os conhece bem no tempo do calor, do verão. Até no inverno já tivemos mosquito por aqui. Então, e também vai nos ajudar a ter um ambiente mais tranquilo para as nossas celebrações. Então, o dinheiro que nós arrecadarmos aí com as festividades da Senhora da Piedade e com essa feijoada que será dia 1º de setembro, será para essa finalidade. Esse ano tem uma novidade. Se você vai levar a feijoada para casa, custa R$55. Então, a feijoada, quase um quilo de feijoada, mais arroz, couve e depois laranja, tem mais alguma coisa? Pode? Farofa, o texto. Então você leva para o domingo e concorre, se guarda o bilhetinho, porque vai concorrer a R$1.000. Esse prêmio não é transferido para o segundo lugar. Se você for sorteado, eles vão esperar você vir buscar R$1.000. E aqueles que irão comer aqui, um prato comer, como diz o outro, mas como se desejar, mais ou menos, que vai estar aqui conosco, poderá usufruir de uma boa música, de alguns cantores que estarão aí, e dos vários estilos da música que nós conhecemos, certamente pode agradá-lo também na convivência aqui no Icama. Então, se puder o cantor se comprar, pode comprar aí com Pix, com cartão, como se desejar. Se quiser dividir também, fique à vontade. Então, se quiser me dar pendurado também, à vontade. Você tem crédito de amor. Então, o importante é que você, como no ano passado, o pessoal gostou muito da feijoada. Tem mais caro do que feijão. Mas tem feijão também. Então, é lá na pastoral notícia. Os pais que quiserem chegar aqui, pega a bandeira também, por favor. Os pais que quiserem chegar, nem posso renovar nas suas mãos a grata satisfação que você recebeu quando você recebeu pela primeira vez o primeiro filho na sua casa. Ali abriu para você uma porta de graça de Deus para dizer que Deus é isso. Nunca você dá a bênção para alguém sem ficar com a própria bênção. Quando você entrega a bênção, você primeiro fica com a bênção. Se você ilumina alguém, você é o primeiro a ser iluminado. Então reze para que nós tenhamos uma boa semana de família. E a ela, a Santíssima Mãe, as nossas orações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. Patrono da sua paternidade, São José, rogai por nós. Levai a todos alegria e paz. Ide em paz e o Senhor Jesus sempre vos acompanhe. Uma boa noite, um excelente domingo, uma boa semana. Um abraço para vocês todos. Obrigado. Vou ficar aqui na frente, os pais que quiserem, só abrir as mãos para receber essa grata satisfação da bênção que você concede a seus filhos.